Mas essa obra aí é muito estudada até hoje, Marília de Dirceu, e também é um poeta desse lirismo, né? Ele tem os poemas se dar aí nesse campo bucólico de uma vida mais simples, do pastor, né? E também tem essa poesia satírica, que é a Cartas Chilenas, no qual ele relata aí, problemas daquela época, né, da política daquela época. Vou passar aqui para o Márcio tercer as suas considerações. Ele que é um praticante aí do Enem, para tecer aí suas considerações aí. Posso adiantar que arcadismo não caiu nessa prova de hoje. Então, talvez caia no ano que vem. Então, já se liga aí, pessoal. Mas eu quero aproveitar para dizer que essa parte cultural, que a gente sempre abre as lives aqui, elas causam essa reflexão. E você falou sobre aquele movimento da onda de tempos em tempos no mundo, né, vamos dizer assim, né? Então, isso gera meio que esse contraponto, né, a diferença entre o barroco para o arcadismo e essa busca da humanidade de encontrar algo e mudar, está sempre numa mudança constante. Achei muito interessante isso aí e fica fácil de lembrar e relacionar uma coisa com a outra. Quero aproveitar, você que vai estar assistindo, ou ao vivo a gente, ou depois, aqui está, ó, não é efeito, é eu mesmo fazendo aqui, ó, o brilho. Curtam aí, e vou dizer, porque eu aprendi essa semana isso aí, por que que é importante vocês se inscreverem no canal? Isso faz com que o próprio YouTube, no caso, eu estou falando agora direcionado às pessoas que estão assistindo pelo YouTube, vão assistir, que o próprio YouTube dê uma certa relevância para a nossa live e os nossos vídeos. Então, você se inscrevendo no canal, dando um like aí, curtindo, aos poucos isso vai se tornando disponível para mais pessoas. E isso vai ser muito legal, a gente vai agradecer.